o vídeo de hoje, irei gravar um vlog pra vocês completo da festa. Já estou aqui com meu carregador aí, o sol tá demais. Agora que o sol veio aparecer, a decoração ia ficar na parte de fora da festa. E aí não deu pra ficar por conta que estava chovendo. E agora vai ter um solzão. Olha o povo chegando ali, aí. Eu vou mostrar todos os detalhes pra vocês. E a Catiane fecha, né, menina? Porque ela veio no tema. Arrasou, menina. Então, mas aqui, como sempre, né? Tem que ter no coquetel, na organização e tudo, ó. Fechou. Aqui o balcão dele já pros coquetéis. Beto Zoeira tem que ter também, né, meu amor? Olha ele aqui, ó. Todo no tema também tropical. Fechando, ó. Arrasou na iluminação, gente. Os copos também da Sambiri. Olha, obrigada, meu amor. Deixa eu dar um abraço. Olha, gente, a partir da decoração, que linda, Vânia Benjamin, decorações, arrasou demais. Liane Boulos, que fez o meu bolo, gente, maravilhoso, como sempre. Ela também fez o bolo da minha festa de 18 anos. Olha que linda, essa lona maravilhosa, feita pela Sambig Copiadora, meu amigo Beto Zoeira, arrasou demais. Os copos também, gente, ó, da Sambig Copiadora. Que fechação. Iluminação, bivolts, iluminações, perfeita demais, ó. Porque eles vêm combinando, né, meu amor? Eles arrasam. A gente, o sol se abriu, graças a Deus, ó, vi Júnior ali tirando as fotos. Todo mundo aqui. Já, já, a banda Samba de Quinta chega. Minha fotógrafa já está por aqui pra gente começar os trabalhos também. Meu segurança, fechoso, já está aqui na porta, ó. E eu com esse salto enorme, andando por aqui, pelas pedras. Tudo certinho aí? Tudo certo, graças a Deus. Aí, muito bem. Ele fica, a gente, na portaria ali do evento, conferindo se todo mundo que tá entrando tá com a pulseirinha, tudo certinho. Ó, a todo momento, os garçons vêm, servem. Olha lá, tô direitinho pra vocês. Estão gostando? Estão amando. Mesa. E esses dois caras de pau, gente, vocês conhecem? Esses dois aqui, ó. Um cara assim e o outro a cópia do outro, ó. Já, já vai começar a servir, viu? Gente, o compadre de Juninho aqui, Simon, Isa, maravilhosa, todo mundo aqui. Eu vejo os equipamentos mexendo, aí pro lado, pro outro. Aí quando eu vou olhar, quem é que tá mexendo? Bivolts e iluminações, né? Beto Zoeira, só podia, gente, com fechação. Ó. Meu amor! Tá tão triste porque você vai poder ficar até 6 horas, né, mulher? Oh, meu Deus! Já deu um chavequinho, então, mais pra ele começar com o que tá. Pois é. E por que ela é assim, fechosa? Ela bota as tranças dela até onde der, né? É sobre, menina, que fechação. Menina, por que ele faz as tranças dele? Eu confesso que você era pra ser somente uma rapaz, mas não era rapaz. Exatamente nada. Já tô dentro da piscina. A cara de Oliver. Olha como ele está. Arrasou. Mira pra ti, meu, porque ele arrasa assim. Olha. Só no clube.
já chegou com a turma dele, ó. A galera ali já vai fazer um show aqui. E tchan. A bicha é bonita, viu? Vai pra aí. Fecha. Eita, eita. Já trocou o look dele, olha a menina. E olha com quem eu estou aqui, Dr. Gilson, prefeito da cidade. Que privilégio estar fazendo presença aqui na minha festa. Eu quero agradecer o convite, parabéns, sucesso na sua vida profissional, em sua vida pessoal. Deus me abençoe. Muito obrigado pelo convite. Uma satisfação imensa estar aqui com você. Aê. Nesse dia bonito, nesse dia que você celebra mais um ano de vida, mais um ano de existência. Aê, parabéns. Muito obrigada, doutor Gilson. Privilégio é para mim, é uma honra para mim ser convidado para fazer parte dessa grande festa. Então, o doutor Gilson ali falando com todo mundo. Por que meu amigo é gostoso assim, hein? Olha ele com boy magia, menina, porque ele é isso, né? WS. E esses olhos naturais? Só virei minha lente castanha hoje. WS som. Prenda aqui, gente, ó. Quizãozinho. Eita, quizãozinho tá com sua cara. Agora apareceu o quizãozinho. Lucas, Gabi, Isa já apareceu, Sam também. E esse daqui, amor, já apareceu até demais. Porque grilinho é assim, fechouzinho. Glória a Deus. Obrigada, grilinho. Que cheiro gostoso. Eita, fechaço. Um presente pra estrela, né? Cadê a gente? Glória a Deus, Vânia Benjamin. E através de Vânia, a gente se sentiu muito feliz. A gente chegou agora, a gente tava em Poço Verde, por isso que chegamos agora. Mas queria demais agradecer a todos vocês, dizer que sem Deus nada acontece. Então hoje, para ser mais especial, eu gostaria que todo mundo agora desse uma salva de palmas para o nosso Deus. Ivison Soares, Anderson Pires, vocês vão entender por que o Pires restante. Aqui atrás eu tenho na viola Renato, Leandro Antunes, nosso bola na percussão. Eu tenho também Kleber de Jesus, Fabinho na bateria e aqui quem nos fala é Max Borges. Com todo o prazer do mundo, que Deus abençoe nossa tarde, porque a partir de agora, pouco papo e muito samba bom. Sejam bem-vindos ao nosso show. Yeah.
Agora é o seguinte, Billy, olha. Olha, cuide dessas duas. Vou colocar pergunta e resposta. A banda pergunta, a galera responde. Fechou! Billy disse que a galera dela não deixa ela na mão. É verdade, é verdade! Vamos lá perguntar. A gata tirando foto, o close dela, né, gata? Oi, tome. A simpatia da gata, a simpatia da gata. Olha lá, Josi, aí. Fechosa, perfeita, aí. Oi. Dar um saco no nosso YouTube, ficaremos muito gratos. Se inscrever aí que a gente vai ficar grato demais. Olha, vamos lá, gente, se inscreva no canal deles, viu? A gente só puxa aqui quando é a galera. Renato, bota aquele tom aí. Vai, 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 vai
Só pra gente ir lanchar e chegar lá em cima. E tá, a galera tá tocando bastante. Billy Stephanie divulgou. O nome da canção é Morena Diferente. Eita! Na forma digitais. Eu vou fazer pra você aqui, viu, Marcos? O Marcos vai fazer duas aqui. Viu? E Marcos é um parceiro das antigas, viu? A gente entrou junto lá em Salvador. Ei, Marcos? Já fizemos um trabalho junto, graças a Deus. E sua banda tá de parabéns, viu? Samba de quinta, mamãe. Acompanho vocês, são top de verdade, viu? Tá bacana, tá bom, viu, velho? Parabéns, sucesso, velho. Abraço aí! Mais uma vez, que Deus te abençoe. Você sabe que eu torço muito pelo seu sucesso. E você merece o melhor desse mundo, viu? Muito obrigada! Você e sua família. Ana Lili, Pitor. Amigo Juninho agora, que tá cuidando da mulher. Tamo junto, viu? Te amo, viu? Muito, muito, muito. Chama! Brincadeira, preto nas cobrinhas de um sorriso olhar. Nem vou comentar. Menino que você tem, e as outras já tem. Não é só o cheiro, o abraço, o olho no chão. Passa tempo, vai além. Oh,
escolha a mesa, jantar. Ainda vai chegar o estrogonofe, sushi do lado do Yama Sushi. Olha, fechação. Alguns abraços com o que vai ser de mim. O meu assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, e que se dane a minha postura. Eu quero, Moreno. Bora! Oi, gente, o buffet aqui já está servindo com tomate, ó. Garrado demais. Fechando o estrogonofe, viu, em tudo. Ele fez tudo isso aqui, ó. Azul. Gente, tá geral na piscina agora, ó. Geral, né? Não é só a galera que vem da... Repare que preservado. Abre. E eu também mergulhei na piscina. Eu vou dar um mergulho. E depois vou guardar o celular. Olha o tanto de presente. Muito presente. O vídeo vai estar top, viu? Tá,